E o Roberto Carlos saiu do parafuso lentamente. Os artistas vão estar de avião, jato, olha, vai vendo. Ah, não é possível. Lembrei disso aí de ver os F-16. Existe uma manobra que eles fazem que tem o nome de cobra, né? Na verdade, aquilo que ele tem entre o outro russo, aquela desaceleração, que tem o sobrenome de chuta cobra. E é o que ele está fazendo, a circularidade navegando, utilizando o recurso do setor de chute. E a gente está na vertical, andando em pé. Yeah. That's why you have a 300. Yeah. Aguanta, aguanta un poco, Juanca, aguanta un poco, aguanta. No aguanto, no aguanto. Ahora vienen, tío. No aguanto. Aguanta un poco, joder. Aguanta. No aguanto. Pues tira la bici, hombre. ¿Cómo va a tirar la bici? Tírala, hombre. La bici, vamos, para que viene el pavo, viene. Thank you.
对对对，他一个月大的小朋友，我也能动动鲤鱼。